Cantemos ao Senhor, louvemos ao Senhor, que o nosso coração se alegre, cante aleluia na presença de Deus. Que bom estarmos aqui, estarmos juntos em mais uma oração da manhã. E bom estarmos juntos aqui, Lucas, graça e paz. Coisa boa, Heve, graça e paz. Bom dia para todos. Muito bom. Vamos começar com uma palavra de oração. Eu vou pedir para o Lucas fazer essa primeira oração, já que aquecemos aqui o coração com essa canção. Vamos orar. Santo Deus, estamos diante de Ti, Senhor, e suplicamos, Senhor, o Teu favor, suplicamos, ó Deus, a Tua boa mão nos conduzindo, Senhor, nos caminhos que temos trilhado. Ó bondoso Deus, nos mostra, Senhor, a Tua vontade para as nossas vidas. Muitas vezes a gente se encontra em encruzilhadas, né? A gente precisa tomar decisões, por vezes padecemos com dúvidas, por vezes nos falta o discernimento, porque somos seres limitados, ó Deus, somos pó, o Senhor conhece a nossa estrutura. E falíveis que somos e pequenos que somos, necessitamos todos os dias, ó Deus, da tua intervenção sobre nós, iluminando, ó Deus, o nosso caminho, mostrando, ó Deus, a vereda da justiça para que andemos diante do Senhor de modo justo, santo, reto e fiel. Amém. Senhor, então nos aproximamos de Ti humildemente pelos méritos de Cristo, ó Deus, no nome dele, suplicando, ó Senhor, o Teu favor, a Tua graça, a Tua bondade, ó Deus, e a Tua iluminação, para que sejamos mais parecidos com Cristo Jesus, para que o nosso caminhar revele, ó Deus, a Tua boa obra em nós, para que esteja o Senhor, ó Deus, nos conduzindo pelo caminho que for, que a nossa alegria, Senhor, seja dar bom testemunho do Senhor por onde o Senhor nos levar, ó Deus. Amém, que seja a alegria de cada um dos corações dos nossos irmãos reunidos aqui neste instante, neste momento, ó Deus, dar glórias ao Senhor e trilhar o caminho que o Senhor tem proposto para nós desde sempre. Aqui, ó Deus, nós ofereceremos as nossas orações, nossas petições, também nossas ações de graças ao Senhor. Então, suplicamos a Ti, Senhor, receba e também fale ao nosso coração a partir das breves meditações que aqui faremos na nossa oração da manhã. Senhor, graças te damos, fica conosco neste tempo, amém, em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Amém, meus queridos. Olha só, que bom ter você aqui com a gente na oração da manhã. Você que está com a gente aqui no site da IP Nações, todos os dias, né? Os nominhos sobem sempre aqui na tela. Nós estamos aqui todos os dias com a oração da manhã, com essa alternativa para você estar conosco, né? Você que está aí na IPP TV, também orando conosco, você pode vir aqui para esse endereço e ter o seu pedido aqui na tela. Nós vamos orar hoje especialmente pelos pedidos da IPP TV. Eu quero te dar a minha saudação, eu sou o pastor Marcelo, esse aqui do meu lado, esse rapaz simpático, é o missionário Lucas Freitas, olha só como é que ele é simpático, o sorriso dele, né? E nós somos todos aqui da Igreja Presbiteriana das Nações. Nós somos um projeto de plantação de igreja, parceiros aqui da Junta de Missões de Pinheiros, parceiros da IPP TV, e nós estamos aqui para levar o Evangelho e a vida devocional, ser instrumento de Deus na sua vida para que você tenha esse recurso, o recurso da oração. Nós estamos fisicamente aqui na rua Belgrado 443, na cidade de Barueri. Se você quiser estar conosco, puder, vai ser uma grande alegria receber a sua visita. Ô Lucas, vamos começar então com a leitura dos Salmos, né? Nós sempre falamos aqui que orar é conversar com Deus. E nós não conversamos com Deus
conversando com a nossa consciência. Nós conversamos com Deus, lendo a sua palavra e meditando nela, né? E hoje nós vamos ler uma parte de um salmo, não é, Lucas? Você pode nos dizer aí qual é o salmo, qual é essa parte, e ler para nós o texto bíblico. Claro, Heve. Irmãos queridos, irmãs queridas, a nossa porção de hoje é o Salmo 48. Nós leremos de 1 a 8, tá bom? Então, se você quiser nos acompanhar aí, eu repito aqui a referência, Salmo 48, de 1 a 8, nos diz assim a palavra de Deus. Grande é o Senhor, e Ele merece ser louvado na cidade do nosso Deus, no seu santo monte. Belo e imponente é o Monte Sião, a alegria de toda a terra. Para os lados do norte, a cidade do grande rei. Em suas fortalezas, Deus se mostrou um alto refúgio, pois os reis se aliaram e juntos se aproximaram. Viram e se maravilharam, ficaram assombrados e fugiram às pressas. Ali mesmo foram tomados de pavor, sentiram dores como uma mulher em trabalho de parto. Com um vento oriental, destroçaste os navios de Tarsis. Assim como temos ouvido também, temos visto na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Ele a estabelece para sempre. Que bênção nós podemos relembrar aqui esse salmo olhando a contemplação, né? Essa é uma forma de orar, a contemplação da beleza do Senhor, de quem Deus é. Se nós pararmos apenas para esse movimento da nossa alma, um movimento de contemplação, a gente tem muitos recursos em Deus para contemplar, né? E uma dessas belezas que Deus nos dá é a beleza da comunidade. Conforme aqui o devocionário, o Cântico de Jesus, né, do nosso saudoso Tim Keller, ele fala sobre a beleza da comunidade. Eu vou ler aqui, Lucas, depois nós batemos um papo aqui sobre essa meditação. Quando esse salmo foi escrito, a cidade de Deus era Jerusalém, contendo o Monte Sião com o templo, lugar de expiação do pecado. Mas depois de Jesus, que foi o último templo e sacrifício pelo pecado, a cidade de Deus se torna uma comunidade de fiéis, tanto no céu quanto na terra. A comunidade do povo de Deus deve ser a alegria de toda a terra, conforme diz o versículo 2. Uma sociedade humana alternativa, baseada no amor e na justiça, e não no poder ou na exploração. A Jerusalém terrena, na verdade, nunca atraiu muito as nações. Mas a comunidade transformada de crentes em Cristo, sim, essa atraiu. Nossas igrejas fazem o mesmo hoje, sempre com uma profundidade teológica ímpar, né, que o Keller nos traz aqui à meditação. Lembrando do que o próprio Senhor Jesus falou sobre si mesmo, de que Ele era o templo, que esse templo seria derrubado e depois reerguido, depois de 3 dias, né? Quanto esse aspecto da igreja, da comunidade e da esperança que a igreja traz para o mundo, né? A alegria de toda a terra, podermos pertencer à família de Deus e vivermos e sermos esperança. Não é, Lucas? A gente até tem falado bastante sobre isso aqui às segundas-feiras no Conexão com Deus na igreja, né?
como a igreja pode ser esse ambiente de acolhimento das pessoas, do cultivo de um relacionamento que não é desigual, muito ao contrário, a gente fomentar o acolhimento, a igualdade, a equidade, a justiça nos nossos relacionamentos e, de fato, a igreja ser a incubadora desses relacionamentos saudáveis, desses relacionamentos que refletem a forma como o próprio Cristo nos tratou, né? Como a sua noiva, né? Utilizando essa imagem, ou como aquele que ofereceu-se a si mesmo para que nós fôssemos redimidos e pudéssemos replicar, reverberar essa forma de ser tão abençoadora para o mundo. Né? É. E é muito bonita essa imagem da igreja com uma alegria de toda a terra, né? Essa transposição que o pastor Keller faz ali da época do Salmo para a nossa época hoje. Né? E uma coisa absolutamente prática é esse momento aqui, né? Porque quando nós nos dispomos a trazer você para um tempo de oração, quando nós nos dispomos a ter uma comunhão com você e com Deus, e você trazendo os seus pedidos, você trazendo as suas questões para nós orarmos juntos, nós estamos fazendo exatamente isso. Sendo a alegria de toda a terra, porque agora já é assim com as nossas igrejas, né? Quando a comunidade da fé abre as suas portas, ela abre a porta para qualquer pessoa, para todas as pessoas adentrarem ao seu lugar de culto e ali receberem a graça salvadora, receberem o auxílio, receberem um sorriso, né? Receberem um abraço, receberem essa comunhão. A mesma coisa acontece aqui, né? Agora na internet, as pessoas que passam por aqui receberem essa esperança em Cristo e dizer que nós também nos importamos com elas, porque assim nós somos chamados por Deus para fazer. A Bíblia nos ensina, orem uns pelos outros. Quando nós oramos uns pelos outros, nós estamos cumprindo o mandato bíblico e estamos fazendo esse movimento aqui de sermos esperança e alegria de toda a terra. Né? E temos feito isso aqui diariamente, né, Lucas? Com os pedidos também. Né? E eu quero apresentar aqui, antes de nós fazermos essa oração sobre o Salmo, né, sobre essa missão que ele nos deu, né? A missão de sermos igreja do Senhor, eu quero colocar aqui o nome do William Jorge, que está passando por um momento muito difícil de enfermidade. E ele diz aqui, Lucas, que ele só pode pedir oração, porque ele parece que não tem mais outros meios para buscar a solução. Então, meu querido William, nós estamos juntos com você. Vamos orar por você, por sua família. A Maria Lúcia Pinto, pede oração por sua família, também um momento muito difícil. Né? Vamos mandar aqui um abraço lá para Manaus. A Maria Lúcia pede oração por seu marido, que está com Alzheimer. Né? Todos os irmãos lá da IPM, lá de Manaus, Igreja Presbiteriana de Manaus, igreja muito querida. Ale Barros, né? Pede oração por ela, fazendo uma cirurgia essa semana. Então, agora inclusive, né, ela está pedindo oração porque ela está no momento de cirurgia agora, nesse dia. Alda Júnior também pede para que o Senhor a direcione, está procurando uma igreja para congregar. Veja aqui o pedido de oração se ligando ao que nós meditamos. Vamos orar por isso, orar por esses irmãos, colocar diante do Senhor também essa missão que ele nos deu de sermos luz, né, ao levarmos a luz do Evangelho para o mundo. Você lembra de algum outro pedido, Lucas? Não, Heve, acho que só ressaltar para que oremos
No sentido de nos colocarmos também, principalmente uma palavra encorajadora aqui para quem de repente está afastado da sua igreja, para que nós nos coloquemos nesse lugar de olharmos para a igreja como essa escolhida do Senhor para ser a alegria de toda a terra. A gente gostaria de encorajar você a voltar para a sua igreja ou a estar na igreja para servir e fazer parte desse movimento tão, tão privilegiado, né, de sermos abençoadores nesse sentido, de sermos sal da terra, luz do mundo, abençoadores do mundo, né? Que coisa maravilhosa que a gente tem a oportunidade de fazer parte, né? É verdade, é verdade. Vamos orar por isso, vamos orar por nossas comunidades. Amém. Me parece aqui que o nosso reverendo teve um problema ali na conexão dele. Voltou aqui. Você me ouve, Lucas? Voltamos. Tá. Vamos orar, Rev. Vamos. Santo Deus, Pai Celeste, como é bom pertencer à comunidade do reino. Como é bom pertencer à família de Deus. Mas nós queremos aqui, ó Deus, confessar que, por vezes, olhamos para as nossas comunidades e as vemos, na melhor das hipóteses, crescendo para si mesma, preocupada consigo mesma. Ou, na pior das hipóteses, nem um pouco atraente para as pessoas que passam por ela, que estão do seu lado. Que não seja assim, ó Deus, com as nossas igrejas, mas que sejamos um luzeiro, que sejamos um farol, a iluminar o nosso redor. Usa as nossas vidas, ó Deus, para sermos instrumentos do Senhor, alegria do Senhor, para todos aqueles que se achegam até nós. Lembramos aqui, ó Deus, do pedido da Alda, que o Senhor abra as portas de uma comunidade para ela se integrar, ó Pai, e faça dessa comunidade, das nossas comunidades, esse lugar, ó Deus, de acolhimento, esse lugar de alegria para todas as pessoas. Dá-nos esse senso da missão, dá-nos esse senso, ó Deus, da importância que há em sermos a cidade do Senhor, de sermos a comunidade em que o Senhor se faz presente. Abençoa, Deus, a vida do William, Jorge, a sua família, ó Pai. Guarda, Senhor, Maria Lúcia Pinto de Almeida, que o Senhor esteja com ela também, com a sua família. Queremos orar aqui, ó Deus, por todas as famílias de cujas pessoas estão conosco aqui, ó Pai, que o Senhor opere a promessa da vinda de Elias, conforme o Senhor fala, referindo-se ao próprio Senhor Jesus, que o Senhor converta o coração dos pais aos corações dos filhos, o coração dos filhos ao coração dos seus pais, que o Senhor faça das nossas famílias e da terra lugar de bênção e não de maldição, porque as famílias se afastaram do Senhor. Tem misericórdia, Deus. Abençoa Alessandra, guarda, Senhor, Maria Luísa, abençoe, ó Deus, Rosângela, todos esses pedidos que chegam para nós aqui, ó Deus, que o Senhor ouça as orações e guarde. Agora, Deus, eu quero te pedir, ó Deus, por aqueles que oram conosco aqui e apresentam o seu pedido nesse exato momento, que o Senhor ouça, que o Senhor faça acalmar o coração, que o Senhor traga paz de saber que o Deus Criador, o Deus Provedor, o Deus Curador, o Deus da Justiça, ouve e atende as nossas orações. Nós oramos agradecidos e te pedimos, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Amém, meus queridos. Que coisa boa, né? Coisa preciosa, Lucas, nós nos colocarmos juntos aqui com todos aqueles que estão conosco em qualquer momento, né? Eu tenho dito aqui agora que a oração da manhã não é só para amanhã, né? Ela está em vários horários em que você pode orar conosco, né? Orando na hora de se deitar, na hora de ir dormir, durante a tarde, em algum momento no transporte público.
elevando o seu coração a Deus de acordo com a motivação da palavra de Deus, né? Da palavra de Deus. Vamos meditar aqui a nossa palavra de encorajamento, a nossa palavra do Evangelho, né? Essa semana temos focado a atenção no episódio da Via Crucis, o período em que Jesus caminha já para o Calvário. E Lucas, o texto do Evangelho de Lucas, no versículo 33 do capítulo 23, a expressão aqui sobre a qual o Spurgeon medita, que o Lucas vai nos trazer, é a expressão ao lugar chamado Calvário. Ao lugar chamado Calvário. Muito bem, gente. O pastor Spurgeon nos diz assim: o Monte do Consolo é o Monte do Calvário. A Casa de Consolação é construída com a madeira da cruz. O Templo de Bênçãos Celestes é fundado sobre a rocha fendida, fendida pela lança que perfurou seu lado. Nenhuma cena da história sagrada jamais alegrará tanto a alma como a tragédia do Calvário. Não é estranho que a hora mais sombria que ocorreu na terra pecaminosa deveria tocar o coração com poder mais suave para consolar do que o júbilo de um anjo, e os olhos do pranteador deveriam se voltar antes para a cruz do que para o brilho da estrela de Belém. A luz brota do meio-dia à meia-noite do Gólgota, e cada erva do campo floresce docemente à sombra de uma árvore que um dia foi amaldiçoada. Naquele lugar de sede, a graça cavou uma fonte que sempre jorra, com águas tão puras quanto o cristal. Cada gota é capaz de aliviar as aflições da humanidade. Você que teve seus momentos de conflito, confessará que não foi no Monte das Oliveiras que sempre encontrou conforto, nem no Monte Sinai, nem no Tabor, mas que o Getsêmani, Gabatá e Gólgota têm sido um meio de consolo para você. As ervas amargas do Getsêmani têm afastado com frequência os amargores da sua vida. O flagelo de Gabatá, ou a tribuna onde Jesus se assentou quando foi julgado por Pilatos, tem açoitado suas preocupações, e os murmúrios do Calvário nos proporcionam raro e rico consolo. Jamais conheceríamos o amor de Cristo em toda a sua altura e profundidade se ele não tivesse morrido. Nem poderíamos saber da profunda afeição do Pai se ele não tivesse dado o seu filho para morrer. As misericórdias comuns que desfrutamos todas cantam sobre o amor, assim como a concha, quando colocada ao ouvido, sussurra ao mar profundo de onde vem. Mas se desejamos escutar o próprio oceano, precisamos não olhar para as bênçãos do dia a dia, mas para a crucificação. Aquele que quiser conhecer o amor, que se retire para o Calvário e veja o homem de dores morrer. Uma palavra que faz calar o nosso coração, né? A bênção real, a bênção verdadeira, o consolo, a renovação, a paz, vindos diretamente da cruz para nós. É a chamada contradição da cruz, né? A morte que traz vida, a dor que traz alívio, o choro que traz alegria, a lágrima que se transforma em júbilo, né? O homem de dores que nos faz homens de esperança. O desafio aqui é olharmos para a cruz como essa árvore da comunidade, né? Essa árvore
debaixo da qual, debaixo dessa sombra, em que de fato encontramos todas as bênçãos que recebemos. Né? O curioso aqui é essa jogada, né, Lucas, da comparação de Belém, do nascimento de Jesus, com o Calvário, a morte de Cristo. Nós somos consolados e guardados pelo Senhor. Toda honra, toda glória sejam dados a Ele, não é, Lucas? Amém, Rev. Amém. Esse paradoxo da cruz, e que ele seja cravado no nosso coração pela ação miraculosa do Espírito Santo, e que nós nos lembremos que Cristo conquista a vida entregando sua própria vida em nosso lugar, né? É a morte de Jesus que vence a morte. Né? É verdade, é verdade. Vamos orar encerrando a oração da manhã de hoje. Ore conosco aqui, coloque diante de Deus a sua oração, o seu pedido, mas abra o seu coração para receber esse consolo que vem da cruz. Vamos orar. Senhor Deus, Pai Celeste, o Senhor nos conhece. O Senhor sabe que, mesmo tendo o grande oceano, o mar da graça diante de nós, às vezes nós preferimos parar num cantinho da praia das nossas próprias dores e dos nossos pedidos com as coisas que precisamos. E esquecemos de olhar o mar, esquecemos de olhar a grandeza do Senhor e a grandeza do teu sacrifício, ó Pai, que de fato nos trouxe a bênção do perdão, da salvação, da reconciliação e o consolo para todas as dores que enfrentamos. Sim, ó Deus, foi na cruz que nós fomos curados, que nós fomos transformados de criaturas escravos em filhos. Foi no ato da morte de Cristo que nós fomos resgatados, e não há bênção maior do que essa, ó Pai. Louvado seja o teu nome, porque juntamente com Cristo, juntamente com o seu martírio, é lá no Gólgota, é lá no Calvário que nós recebemos, ó Deus, juntamente com Ele, todas as coisas, e nada pode nos separar do amor do Senhor que está em Cristo Jesus e esse crucificado, ó Pai. Bendito seja o Senhor. Abre o nosso entendimento para que possamos reconhecer a tua bênção, a bênção em Cristo Jesus, e isso nos traga paz no dia de hoje, ó Deus, no dia de hoje. Nós oramos agradecidos e pedimos, ó Deus, que o Senhor discipline o nosso coração para essa verdade. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Muito bom, meus queridos, já se foi aqui o nosso tempo. Nós precisamos agora nos despedir, né? Um grande abraço para você, Lucas. Um abraço a cada um dos irmãos e irmãs, que amigos e amigas que estiveram conosco aqui na oração da manhã. E até a próxima, né? Pastorzão querido, foi uma alegria ter esse tempo aqui junto, nessa oportunidade. Também deixar um abraço a todos os queridos que nos acompanham. Deus abençoe o dia de vocês ricamente, a semana de todos nós. Até a próxima oração da manhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau. Thank you.